Ora, boas tardes, pessoal. Eu sou o Fox, bem-vindos à primeira Discórdia Ibérica. E comigo tenho o grande Quirito. Como é que é, Quirito? Boas, grande Fox, muito obrigado. É um prazer estar aqui a comentar contigo. Mocha Gene Teams. Não temos este tipo de formato já há algum tempo, então. Vamos lá ver o que é que nisto vai dar. Supostamente, ainda não se sabe quais são os caracteres que calharam. É suposto ser elemento de surpresa. Por isso, vamos lá ver. Females, logo a começar. Aquela é a Catarina e a Xayu, se não estou em erro, não é? É verdade. Os nomes estão um bocadinho trocados. Temos o Gon contra o Wolf. O Gon com a Catarina e a equipa do Wolf vai ter então a Lin Xayu. Yeah. Eu acho que estamos aqui a ver. Acho que vai haver muito a Phoenix Dance, a Xayu, a Daganda Dodge aos mids da Catarina. Vai ser engraçado de ver. Eu quero ver muito isso. Eu muito sinceramente acho que nunca vi este matchup. exato. Para acho... relembrar também, o formato foi trocado devido à quantidade de players que a gente teve. Já não vai ser single elimination, vamos ter round robin. E os jogos vão ser first to two em vez de first to one. Por isso, let's start. First round. Aí está. Um poucozinho, bom sidestep launch. Não é um stage muito aconselhado para a Xayu. Ela gosta bastante de ter aquele Oki na parede. Vamos lá ver quanto familiarizados estão os players com tanto de um lado como do outro. Aquele... Um bloco no Snake Edge. Again! Ah, não! Ai, isto... Snake Edge! eles estão a ver o Lono, estão a dar é o Punish. Ok. Atenção, em raid, Gone. Temos 10 segundos no relógio. Boa paciência, bom poking da parte do Wolf. A respeitar bem o range, a ter. A encontrar a oportunidade. Não temos stack no high. Falta de matchup knowledge, talvez. Não são dois characters que se vejam hoje em dia no online. Pumba. Bom e fast da parte do Wolf. É o por dropar. Não dropou nada, é tudo setup. Let's go. T-bag e tudo mais, vamos embora. Ling é para dar back turn e back mesmo. Exatamente. Counter hit launchers through logo a desrespeitar. Logo assim, não há respeito, como que é diz? Eu não estou aqui para brincar. Ah, o Wolf está a gostar demasiado. Mal punish, outra vez no Snake Edge da Catarina. A Ling até tem um. I mean, aquilo é Stagger Low, mas só até tem um Wall Standing Launcher. O Gon ali a tentar sempre a dar o launch, mas o Wolf... Não. Get off me, bro. Acho que o Gon aprendeu os Kimboys, mas esqueceu-se do fogo. Não. Aprendeu a conduzir o comboio com o motor ligado, mas não aprendeu a ligar o motor. Olha o cheese. Olha o cheese da Catarina. Olha, só sabe o combo. Aí está. Sabe. Que charge. I nailed this combo. Olha o outro. Que charge. Vai ser o terceiro. Oh, God. Oh, meu Deus. Olha. Ouch. Death Fist. Seven Golden Letters. E o Wolf leva o primeiro round. Ah. Ai, meu Deus. Ali foi. Foi interessante, especialmente esta última ronda. Os dois estarem a fazer kit charge. Foi interessante. Foi interessante. E é em que o Gon ganha a ronda da kit charge. O quê? Esta não é a minha última forma. Anda cá então. E espeta-lhe assim. No meio do round, logo. Exatamente. Espeta-lhe assim como perfect. Ok. Boa performance do Wolf logo aqui a abrir. É isto que a gente quer. Será que vamos ter escolha de stage da parte do. Gon? Não sei, vamos ver. O Gon. Esperemos. Será que escolheu? Será que não?
Temos Random. Random, de novo. Mas este é um stage que, devido a tapredes, vai ajudar bastante a Xiao. O wall carry, não só o wall carry, como o wall combo e o damage que a Katarina consegue ter por causa de paredes, é preciso ter cuidado. Sim, isso também. Mas lá está, mas a Xiao é um personagem tão versátil que só aquela stance aí veio de muita coisa. Aqui with the downboard ones, não temos punishment snake edge. Vamos até à parede. Não, falhou o comboio. Droga para o combo. Backturn parede, launcher. Pumba. Ok. Get out of here. Para um bocado de breakdance. Lunch. Bom with punish. Bom with punish. Leva o primeiro round. Muito bem jogado. Abusado do backturn. Quando uma Link está em backturn na tua cara, é preciso ter cuidado. Exatamente. Eu sempre muito servo assim. Com esses jabs, porque é muito facilmente serem crushed. É. Sempre servo assim. Sempre que alguém tiver backturn, no meu caso, fazes back 4, resulta sempre. Ok. Sim, é preciso checar com um bom mid que não seja muito alto. Exatamente. Ui. Não há break. Estão os dois em raids. 25 segundos no relógio e 2! Acertou! Não! Joelhada! Joelhada, wall bounce, a acabar o round. Logo assim. Snake Edge. Ai ai! Um block. Ai, o launch, wall. 3-3-3-3-3-3-3-3-3-3-3. É. Não temos launch punish. Não, punish. Oi? Launch Bunny. Uma pressão da parte do Wolf. Sim, muita pressão mesmo. E acabar. Acabou por fechar o round again. Ainda dá um mortalzinho para trás. Fight. Eu acho que o Wolf está a pensar, bem, eu estou a jogar de Xin, estou a jogar de Xiao, também fica backturn, isto é tipo lei, portanto vou fazer a mesma coisa. Três, outra vez. Não temos break no throw. Uma parede. Não. Foi durante a animação. Safe, com pushback, meus caros. Cuidado. What? Eu fiquei um bocadinho confuso porque eu deixei de ver a Katarina, por isso nem sequer sei o que é que ela ia fazer. Eu acho que ela tentou fazer. Eu acho que ela tentou fazer, eu não sei como é que é da Katarina, mas vou supor que ela tentou fazer aquele move que todos os personagens têm para sair da parede. Não pareceu ter sido um wall jump, não. Exato, obrigado, estava a esquecer o nome. Wall bounce. Está. Temos como. Não foi mal, não foi mal. Oi? No. Quer respeitarem um bocadinho, mas... Ui, o whiff. Aproveitar... O Wolf aproveitar da life lead. Acabou por apanhá-lo com cauterito, mas não. Estamos a 10 segundos. Consegue atenção. Conversion. O T-Bag. Oh, oh meu Deus, o que é isto? Snake Edge. E o Wolf leva 2-0. Foi o que eu disse. Ele pensava, estava a jogar delay. Estás a ver? E pensava que estava a fazer o downback 4-4. E ele pensou, não, isto não tenho. Então o que é que eu vou fazer? Snake Edge, T-Bag, Snake Edge para acabar a ronda. Tá bom. E Key Charge no fim, que é o mais importante. Ah, exatamente, não. Isso é estreja no topo do bolo. Bem jogado da parte do Wolf. Temos
Temos um bocadinho de knowledge, vimos um bocadinho de knowledge da parte do Wolf em relação à Catarina, mas nem tanto da parte do... Do Gon, em relação ao Shao. Exatamente. Da equipa do Gon, agora falta, temos o José, e é o que vai ser agora. E depois ainda temos o Invicto. O Invictus, ok. Mas agora, sim, o José que... Sim, vai ter que ser que mesmo para a Catarina. Ah, é? Sim, eles, okay, vão todos, okay. Eles levam todos o mesmo character. Sim, senhora. Vai ser bonito. Por acaso, eu gostava de saber... eu estive a ler, mas não percebi muito bem. A personagem é escolhido logo no primeiro match no random? Ou as equipas entre eles decidem que character usar? Não, é escolhido... previamente, antes do torneio, um bom bocado antes do torneio, já não lembro quanto tempo é que era ao certo, se era uma semana ou só, mas é escolhido, se não me engano, pelo Toga e depois a partir daí é treinarem, acho que tem uma semana para treinar o character. Ok. Aprender pelo menos o básico do character. Ok. Foi interessante estas escolhas, por acaso. Tu, por acaso, até queres ver as outras duas. Cada um deles teve direito a 3 bans de characters que não lhes pudesse... Que, caso lhes calhe, podem dar reroll. Para além dos que já são banidos de mains de cada um deles, como é óbvio. Ok. Não seria muito mau que o Jin calhar-te no random, por acaso, calhar-te o teu main. Exato. Acabaria por ser um bocadinho... menos interessante. Diria. Exato, e o Mokujin. Olha, calhou Lars, olha, maravilha. Por acaso, até estou curioso. Nós temos a Catarina e temos a Lingin. Qual é que tu achas que irão ser os outros dois personagens nas outras duas equipas? Bem, dependendo de. Ok, se cada um deles baniu 3, cada um deles assumindo que foram banidos de menos outros 3 ou mais. Resta-me só 40 e tal characters, certo? Sim, sim, é bom isso. 40 e tal. Por isso, opa. Eu tenho a certeza que vai ser, I don't know, Ancient Ogre. Fight. Ou assim, Ogon. Sim. Certeza que vai ser esse. Não faço a mínima ideia. Vou ser sincero, eu estou aqui a torcer para que uma das equipas jogue de Lars. Estás a ver? Que eu quero ver. É, devia ser interessante. É uma em 40 e tal. Sim. A probabilidade. Pode acontecer, não? Sim. Counter it. Será que o José tem mais knowledge sobre o caso, tanto um como o outro character? Sim. Bom, we punish. Bom, bem jogado. Ui, falhou. Back turn. Não falhou, não, senhor. Isto é um setup. Ok. Running 3. Não, o meu fez o screw. Todo mundo... E acaba, isto apanha. Acaba, apanha. Será que mata? Provavelmente não mata. Não mata. Tem demasiada vida para matar. Não foi counter hit, scare. Get Sim. off of me. Get your hands off. Cunning move. Get off. Não abuses muito deste plus frames. Se a pessoa que não se deixa abusar muito da frame data é o Wolf. Exatamente. Não, por nada, eu estou a ver o jogo, mas estou a achar bem interessante o outfit do José. É que ele está com o cabelo arco-íris, depois está com um chuveiro, meu. Na cabeça. Está só qualquer coisa. Back turn launcher, let's go. Vamos para a parede. Um pouquinho. Outra vez, launcher. Gostei bastante. Gostei bastante do facto do Wolf ter dado espaço suficiente para o José ter saído da parede. E acabar por tirar-lhe a confiança outra vez. Ou seja, toma lá esta confiança, deixa-te sair da parede, mas não te sintas muito confortável. Exatamente, como se costuma dizer, podes estar à vontade, mas não é à vontadinha. Não temos. Oh, bem, okay. Temos lance sim, outra vez. Que eu ia dizer, não temos como. Temos. Temos sempre. Phoenix Dance. Ai. Bem jogado. Siga.
E o Wolf a mostrar que veio aqui jogar de linha. E também. Fica lá com o queijinho para ti, disse o Wolf. Exatamente. De queijinho percebo eu. E o português Dream aqui a dizer: não há Down Back 2, a dizer que a linha é má. Ele levou uns buffs engraçados sim, no Season 4. Está interessante. E não foi a única, para ser sincero. Acho que houve bastantes mudanças que favoreceram mais uns characters do que outros. Sim, sim. Mas overall foi uma season. Acho que. E já estamos no fim. Já sim. Não há mais nada para ser anunciado. Se não me engano, já não há mais nada para ser anunciado. Eu já nem me lembro, já foram tantas que já perdi a imagem na minha cabeça. Nós estamos no fim da season 4. Não sei se devem anunciar outra. I mean. Há tanta possibilidade. Ah pá, a possibilidade é aquela coisa. Eu também, aí pela internet e tudo mais, o pessoal está a dizer que eles, se calhar, não vão anunciar uma nova season para o Tekken 7, mas se calhar anunciar o Tekken 8 por causa da história. Mas eu também estou a pensar que, se calhar, o Tekken 8 só vai ser anunciado quando mais para a frente, para a PlayStation 5. Portanto, suponho que eles anunciem ainda mais uma season aqui para o Tekken 7. Ou menos. Só vamos. Espero. Que eu não tenha que dar upgrade ao meu PC só por causa do Tekken 8. Isso é que eu espero. Porque a maneira como o Tekken 7 está cada vez, por causa dos patches, a ficar mais e mais pesado, eu presumo que o Tekken 8 seja tudo acima do que é o Tekken 7 em termos de, claro. de gráficos, texturas, etc. E espero que não tenha que gastar assim muito dinheiro para além no jogo a dar um upgrade ao meu PC. Se bem claro. Que precisa, para ser sincero. Mas... Sim. Opa, é uma questão. Esperemos que não é? Round one. Vamos lá ver. Temos agora o segundo round de Wolf contra o José. O José? Check on his legs. Garantido. Eu também tenho. Vou fazer. Não achou tu? Eu também. Pumba. Boa paciência a apanhar. Vamos para a parede? Tipo. Não. Está aqui encostado à parede, senhor José. Ai ai ai. Se ele ali tivesse a tech roll um bocadinho mais cedo, o José tinha levado com o launcher. E é que acaba por estar o round com. Exatamente. O throw. Não temos break. Again, no? Load punish. Vamos embora. Respeitarem um bocadinho, uns poucozinhos. O upkick da Catarina deve chegar ao vector launch da linha. Bom, block on punish. Vamos para a parede, walk any break? Não. Não, foste greedy e já tinhas o damage. Era o wall combo. Uf. Ouch. Nas costelas. Aquela vai precisar de umas costas novas. Depois daquilo. Vamos lá, vamos lá para baixo. Richard. Ai, falhou. Ah, acertou. What the crawl. E aí está. Como que assim? Isto? Isso é spam de tech roll. Bom punish. Get your legs off. I break my feet. Oh god. Já estão a partir o chão todo. Wolf! O que é que se passa? Ui, o Wolf está-lhe a dar, siga! Ui, the call of throw. Oh, e as costelas outra vez. 2-0, o Wolf já levou. Já levou 2 atrás. Só Wolf. Faltam invictos. O Wolf diz assim, eu venho aqui mesmo de brincar.
Isto, eu tenho uma consulta às 5, tenho que despachar isto. Logo assim. Acredito que não seja bem assim. Se não me engano, eu já tinha visto o Invictus a pegar na Catarina e sei que ele tem knowledge. Ok. E nunca tinha visto os outros dois players a pegarem no character, mas já tinha visto o Invictus a pegar na Catarina. E talvez não possa, se calhar não é assim tão rápido como estás à espera. Opa, lá está, eu nunca vi o Victor jogar de Catarina, portanto não sei. Mas vamos ver, vamos ver, vamos ver. E entretanto temos o Flake e o Cypher a chillar behind the screens à espera que o Wolf acabe de Acabou lá o seu momento. os seus serviços. Exatamente. Serviços requisitados. Million Gates. Ok. Tem por acaso é um character engraçado. Eu gosto bastante do facto da quantidade de Hulk que o character consegue ter. Sim, é bastante interessante. Na minha opinião, acho que Link, vou-me arriscar a dizer, e se calhar posso estar a dizer errado, é dos personagens com os melhores Ogis do jogo. É Na minha provável, opinião. sim. É um dos, sim. Não podemos falar muito porque o Murdock é o Murdock. Lá está. Mas sim, é um dos. Um dos melhores. Os próprios combos da Link deixam a off-axis em muitas vezes não consegues um. Mais de 50% das vezes não consegues um clean wall splat mesmo por causa disso. Exatamente. Mas é usar isso como vantagem e usar para o OK. Exatamente, como setup. E aqui, o Invictus, como falaste, a levar já a primeira ronda. Check him Pronto. with the down for the ones. Bom, e Bom, punish from kick. punish. E a levar. Round 3. Fight. Tentar um block a bola. Foi bom, foi uma boa tentativa. E aqui ele vai lantes. Vamos para a parede. Hã? Não, não chega. Não, é tal coisa. Os combos dela acabam sempre por rotar para a direita Exato. dela. Há sempre a rotar para a direita. É muito como o Law e o back 2. Ok, Quantos mais ok, ok. back 2 no teu combo mandares, mais ele acaba por rotar o oponente. Round 4. E aqui, a finalizar. Paciência da parte do Wolf, mesmo que ele esteja a levar damage e ser focused, ele acaba sempre por Sim. estar à espera de o punish certo e ou do if punished. Exato. Ou o Ele José sabe que como tem ter 30 segundos e 30 segundos, muita coisa acontece em 30 segundos, sim portanto não sim é um problema. ui, não, não a partir e acabar Costas no no chão. chão. Invictus showing no mercy. Lá está, como esperado, pelo menos esperado por mim, o Invictus tem um bocadinho mais de controle Sim, sobre o matchup. e notou-se bem, notou-se bem a diferença. O Invicto estava ali, parecia que tinha, sabia, de certa forma, mais à frente aquilo que a Ling ia fazer, que o Wolf ia fazer com a Ling, e não o deixou estar a tanta vontade como ele teve nos últimos dois matches. Sempre a pressionar a Ling para não entrar naquela fase em que ela faz backturn, faz os okizamas e quando faz o lunge, ele sabia quando haveria de se levantar ou dar tech roll para não levar com o tal Akizama que a Link tem. Sim,
Só que temos state escolhido, não? Temos a marca. Temos. Ah, não, espera-me. Yeah. É random. Foi random, sim. Exatamente. Aqui os Unboys dizer invicto. para já. É, temos 1-0 para o invicto. Ui, logo assim, ó, muito bom, logo assim. E ele aqui consegue chegar à parede. Chega. Sem dúvida. O que não falta a Catarina will carry também. Get off of me. 1 plus 2 break. Poucozinho, low. A calma nas pernas. Bom lunch. Bom sidestep. Eles já são. Eles já são. I'm just gonna backdash. I'm just gonna backdash out of here. Fight. Muitas vezes mais vale não meteres no mix-up. Exato, mais vale afastar-te e recuperares o full, digamos assim. Old combo, bem jogado. Oh, damage combo. Bom sidestep. Ah, eu já não lembrava que ali também era dos poucos que eles conseguem dar sidestep. Aquela string. Aí está. Um poucozinho. Parede. Temos o old combo. Get off. O real. Ui. Não! Ah, não! Não vai levar. Não vai conseguir. Não tens vida suficiente. Fight. Que pada. Ui, e legs off. Parede. Vamos outra vez para a parede. O Rubik's tinha que tentar também. Sim. Agora é a minha vez, com licença. Ai, aquela sidewall a estragar. Bom sidestep. Crush. Pretty good. Stam off kick, dude. A dropar o combo. Magic Form. E acabar. E é o fim. Morra! Mesmo nos dentes. 2-0 para o Invictus. Invictus. E a tirar o Wolf do stage. Quem é que será que vem agora para substituí-lo? Vamos lá ver. Dos outros dois, já falámos então da equipa do Invictus, mas ainda não falámos da equipa do Wolf. Dos outros dois contestants, em relação ao character que lhes calhou, na minha opinião, eu já vi o Cypher explorar o Link. Move list da Link, sim. Em relação ao Flake, eu acredito também já tinha visto. Se calhar não com tanta frequência, mas acredito já. Vai ser interessante, principalmente. Eu vou gostar de ver o Flake a jogar de Link pelo simples pelo motivo dele ser main Yoshimitsu, okay? Porque o Yoshimitsu é um personagem que tu tens de ter boa criatividade para jogares com ele. Tem uma move list assim um bocadinho composta. Bem composta, é. E é preciso ter escapecinha para tudo o que ele tem. Exatamente. O que é bom, acaba por. Se utilizares isso como um challenge para ti mesmo, acaba por ser bom. Claro. E acho que vai ser interessante ver o Flake a jogar de Link por esse facto, porque como a Link não tem uma move list tão complexa como o Yoshi, vai ser interessante ver os Okis que ele vai fazer com a Ling. E acho que vamos ter, digamos assim, uma macacada, entre aspas. Temos Hammerhead outra vez. Exatamente. Escolhido pelo random. Quem é que veio agora? Foi o Cypher. Boa questão. Sim, é o Cypher. Cypher. É? É o Cypher. Eles trocaram os nomes. Round 1. Fight.
Sim, é o Cypher, yeah. Estou a gostar do outfit da Link, cor preta, eu adoro cor preta, portanto, props para ti, Cypher. Bom launch punish, finalmente eu vejo o primeiro launch punish. Vamos para a parede, pumba! Wall carry, let's go! Foi um bocadinho greedy da parte do Invicto. Tem metido o jab em vez de dar um por um. Não há break. Cuidado com o crushing! Ele sabe! Não saiu. Eu não sei se ele queria aquilo ou o Rage Drive. Porque o Rage Drive da linha é de back turn. Bom pick-up. Muito bom. Olha o low. Low tem muito range e encounter it, como pudeste ver, tem aquele follow-up. Tem muito range mesmo. É daqueles lows, tem que ser. Se conseguires. Bom counter, a predict, tem que ser low parried, porque só bloquear nem sequer vale a pena. A apanhar, talvez no sidestep, pareceu-me. Sim, sim. Ele deu ali um pequeno sidestep, o Cypher, e ele vai com o Rage Drive. Counter hit. Bom counter hit, sim senhor. Parede? Ah, não. Não, temos o All Splat. Bom launch punish, sim senhor. E boa paciência ali do Invictus a esperar, a dar o bloco. Muito cuidado. O Invictus estava à espera que ele cancelasse. Foi. I mean, 50-50, again. Sim. Não sabes se o teu oponente vai cancelar ou não. É vulgar ver Ling Shao e usa a cancelarem. E este novo low que ela recebeu, que a deixa em back turn, é bastante. Foi uma boa adição. Ao set dela. Ela já tinha tools para fazer isso, mas este low foi muito excelente, porque é um low para usar para pouco e ficas logo numa posição para fazer share up ao Kizami. É muito bom. Acabo por dar counter hit no Snake Edge. E acabo por dar um leque maior de oportunidades de backturn. E ela acaba por entrar em plus frames em backturn. A partir de um low. Sim. Hop kick, temos punish. Hop kick again, just do it again, man. Às vezes eu digo, se o teu oponente só te pune um 2-op kick com um 10-framer, I would take those every day. Exatamente. Porque, pá, yeah, aquele é menos 13 e tens characters com melhor punishment que outros, como é óbvio. Sim, sim. Mas se tiveres um knockdown, é a melhor coisa que podes usar, às vezes. Porque ele, lá está, vai parar com que o teu, vai fazer com que o teu oponente comece a pensar, ok, e se eu fizer outra vez à tua e ele bloquear, eu vou parar ao chão outra vez, votar em Aoki, votar no Aoki do meu oponente, isso. Acaba por ser uma coisa. Quero estar nessa situação. Yeah. Vai-te fazer pensar um bocadinho mais no que tu queres fazer. Exatamente, e jogar com mais paciência a pensar, tipo, não, eu não vou arriscar isto outra vez, porque eu não quero entrar em comboios. Round 1. Fight. Oof, launch. Very good. Part.
tentar o wall bounce. Again. Menos 9. Bolzinho. Fexis. Ali tinha que ser. Tinha que ser. Tinhas que levar o wall break logo. Mas tens aqui. Sim. Ah, o combo. Exatamente. E tem o Oki contra a Balcony. Up his legs off. Ele tem rage. Cuidado. Ok. Eu vou por acabar com o down 4. Ancient Brew. Garantido. Wall bounce. É isso que ele queria? Não! Então procurou aquilo. Quando acertou, não conseguiu. Era aquilo que o Rich estava à espera, mas foi greedy. Again, mas counter hit com follow-up guaranteed. Ia meter a ronda. É super evasive e tem um bom range. Este low. Sim. Muito bom range. Tentar um unblockable. Presumo que tenha sido. Presumo que tenha sido miss input. Exato. Este era launch punish. Perigoso. Posição perigosa. Temos raids na Catarina, este raid é muito perigoso, com metade da vida na Lin Shoyu vai ser é o suficiente. Oh, chop his legs off, bem jogado. Bem jogado. Bem jogado a parte do Cypher, sim senhor. E está 1-1. Temos um igual, sim senhor, a dar luta. Ok, vamos lá ver se eles vão escolher o stage ou não desta vez. Acho que tanto um como o outro acaba por influenciar muito o mesmo, o stage. Acho que ambos querem parede. Sim. Mas lá está, mas se calhar na minha opinião, na Catarina, ok, ela tem um bom wall carry, mas como por exemplo, um stage como Hammerhead para a Catarina não é, de certa forma, tão benéfico, porque é muito grande. Acordo que se for um stage mais pequeno, com mais ou menos o Mishima de hoje, consegue tirar mais proveito. Acho que a Catarina não teria problema nisso. Quem teria problema era mesmo a Ling. Abandoned Temple também é um stage bastante grandito. Sim. Mas o que não falta a Catarina é o wall carry. Acho que esse não é mesmo o problema de todo. Round 1. Fight. Um igual para o Invictus e para o Cypher. Segundo round. Bom sidestep na 4th string. Garantido. Bom poking da parte do Cypher. Ele estava a ver! Ele já estava à espera! Que arriscado, homem! Bem jogado! Boa paciência da parte do Cypher, ele podia se ter baixado ali. Depois de 3 lows. Ainda por cima é um chunky low, principalmente com o rage, aquilo
dói, faria de pensar, ok, eu tenho mesmo que me baixar. Punish. Katarina em rage mais uma vez. As duas tip out da Link são tão boas. São muito useful mesmo. Principalmente para um character como Katarina que quer abusar do damage. Oh não! Eu nunca tinha visto aquilo a acertar, damn. Eu acho que nem eu estava à espera de acertar. A ir para o Oki. Boa tentativa, como provar Counter Hits, Wake Up 3. Oh! Bem jogado. Evasive. Ah, lá está, é... A evasion-ness do... da Linga. Vou bloquear o Rage Drive. Aí está, o Breakdance. Again. E o Cypher a levar. 2 a 1. A levar, sim senhor. E eles acabam por serem eliminados também. Eliminados, pronto, acabam por perder mesmo. Exatamente. Avança os da Cult of Wugo. Ora bem, quem é que nós vamos ter agora? Não sei se vamos ter então. Os que ganharam, os que perderam. Okay. Ok. Vamos ter os sweeps contra os tryhard casuals. Ainda não vimos os tryhard casuals a jogar. Vamos ver quem é que vem primeiro. Quem é que será o character? Quem é que será o character deles? Vamos lá ver. Porque eu também estou um bocado... Um bocado curioso, estou assim, sim, é. Já temos o nosso primeiro contestant a chegar-se à frente. É o Gon. É o Gon, sim senhor. Aqui pode ser os tryhard casuals, vai ser composto por Freedom Chief e o Smiley. Pode Exatamente. Ser um dos três. Eu diria, talvez, se calhar, o Freedom primeiro a jogar. Talvez. Vamos ver quem é que entra. E temos o Smiley. Gone contra Smiley. Ok. Estou curioso para saber qual foi o carácter que lhe escolheu. Estou agora que eu percebi o nome do Smiley. Isso é mesmo para irritar o Flake, não é, Smiley? Ele vai já dizer que sim. Anyway, quem é que será que vamos ter carácter da parte dos tryhard casuals? Bem, vamos lá ver. Quem é que será? Lily! Oh, Lily! Outra female character, let's go! Ok. Vai ser interessante. Bem, será que acho que vamos só mesmo ter. Females. Não sei, ainda não sabemos a... Já temos três. Out of four. Manda Snake Edge. Manda o teu também, Smiley. Exatamente. O teu é mais bonito.
Oh god! What's wrong? Snakehead, outra vez. Snakehead, só entrar todos, é isso? Não, contra o Wolf não entraram. Ah, sim, sim, contra o Wolf. Ele bem que não deixava. Exato, exato, exato. Mas depois. Mas quando o Wolf saiu, os Snakeheads estavam todos a entrar. Ai ai. Down for the não entrar. Round 2. Primeiro round. Para. Pogon. O Smiley ia tentar fazer o wall como fora da parede. Bem jogado. Um bocadinho tarde demais para isso. Get off of me. Smiley com a life lead, usar a distância. E não deu break. Break or neck. Vai precisar de umas costas novas a Catarina depois deste break. Falhar o Snake Edge. Ui, counter it. Nove. Oh, bom wave punish no down for 2 da Lily. Round 4. Fight. Bom delay, sim senhor. You gotta break those. Oh, not again. KO. Counter hit gone. What are you doing, man? Depois daquilo só pode vir o low. Snake Edge a entrar. Dava o combo. Acabou por dropar. Snake Edge por Snake Edge. Vamos ver quem manda mais. Snake Edge a entrar outra vez. O que importa é acertar o Snake Edge. Falou. Exatamente. O resto não interessa. Interessa é acertar isso. Era o momentum. Outra break vez. The neck again. Taking the round. 1-0. Para o Smiley. 1-0 para os tryhard casuals. Exatamente. E para o Smiley, sim. Snake Edge são um pouco, sim senhor. O que me acontece a mim, principalmente com a Lily. O Snake Edge dela é tão lento que eu baixo-me quando realmente reajo. Eu baixo-me e acabo por me levantar. Acabo por me levantar porque por alguma razão na minha cabeça diz: não, isto está a demorar tanto tempo que aquilo nem, ela vai dar um cancel que não existe ou uma cena assim. E eu acabo por levar com ele. Ah, isso acontece também, não te preocupes. Já não é a primeira vez que isso me acontece. E eu fico bem. O meu cérebro fica bem atrás. What? Mas isso porquê isso que eu me levantei? Yeah, isso acontece também, porque não sou tão habituada. Ok, a gente vê o Snake Edge, a gente dá logo dub, bloco e damos o punish, mas com a Lily não. Quando pensas que já acabou, levantas-te, estás a levar com ele. Porque aquilo é mesmo muito lento, o Snake Edge da Lily. Ape of Enlightenment, temos aqui o stage da fucking Ram. É mesmo, Chief. É literalmente isso que acontece. Eu, por alguma razão, eu dou duck, vejo a porcaria do low do duck e depois, tipo, está a demorar muito. Vou-me levantar. Está a me dar dois joelhos, está a agachar. Frames. Down for 2.
Acabou o combo, sim senhor. Senhora. Não acabou dropa. O combo. Gotta finish his food. Bona sacar do counter hit, eu vi logo que ele estava a tentar. E muito bem. Bom with punish. 3-3-3-3-3-3-3-3. Quem diria que um wall combo era tão difícil? E super damaging. Boa opção da parte do Gon, não estava à espera. Como foi sidewall, eu estava à espera que ele tentasse fazer o combo normal e aquilo acabasse por dropar, mas boa escolha da parte do Gon, sim senhor. KO Round 4 Fight. Olha a string do Kajin. Sim, exatamente. Eu bloqueei. Ele sabe. Ele vê o low. Punish no down for 1, no down for 2, desculpa. Está. Um pouco. Não temos punish aqui. Não temos punish no up kick. Eles não gostam de dar punish, eles só gostam de dar snack edge. Como te aprenderam? Como é que interessa? Exatamente. Como e snack edges. E eu sou mal a levar. E o Smiler leva 2-0, sim senhor. Overgone. Aqui se calhar vamos ter o mesmo setup. Talvez. Provável. José, agora e depois o Invictus. Sim. Acho que sim. Ou então eles vão tipo, não, Invictus, vai tu. The final boss. Vamos lá ver quem é que eles vão mandar. É o José. É o José, sim senhor. Eles vão deixar o Invictus para o último. É o final boss. Nossa, exatamente. É o padrão. Gostava de ter visto mais players a entrarem no. Pelo menos mais uma equipa. A entrarem no torneio. No torneio, yeah. Exato. Acabariam por ter mais 3 players. É uma altura difícil também. Exatamente. Altura de finais de ano, exames e tudo mais. É compreensível. Posso ser que no futuro, ou o próximo, sim. Quem sabe, segunda Discordia Ibérica, tenhamos mais contestants. Provavelmente contestants que nunca vimos antes. Nunca se sabe. Exatamente. Ou até mesmo pessoal que está. Já não aparece há algum tempo, no meu caso não tenho participado da minha pois vida é, privada. Pois é, também costumava ver-te aí e não tens participado nos últimos. Exato, devido à vida privada, mas espero bem. Sim, acontece. No futuro dia. Acontece, vida primeiro. Exatamente. Nunca deixes o Tekken tirar-te a vida. Ah, isso não. Não acaba bem. No futuro, quem sabe. Talvez no próximo, se já conseguir. Sim, mas e com a Discord Iberic que a gente estamos agora a começar a fazer e com o novo server, o Iberian Tekken, talvez conseguíamos sacar mais uma ou duas pessoas que já não estamos habituados a ver. Exatamente. Quem sabe? Era interessante ver, eu gostava. Sim. E também não é só isso, há muita gente que anda por aí, que joga bem e nunca participou e uma pessoa entra. Tem...
bem interessado. E depois tens aqueles que andam por aí, jogam, mas depois vão ao chat e não participam. Exato. Oh, Mike! Mike, eu queria te ver aqui! Mike Dolinhos e. O Mike participou. Quem podia ser o terceiro contestant? O Mike participou. Alguém que tinha entrado. Talvez o Twister. Ou o Coach. O Morteira. E há o Drot. Yeah, Mike Dolinhos e Drot. Eu gostava de ver essa equipe. Yeah. Eu, para cá, vou ser, eu gostava. Fica para o próximo. Eu gostava de ver uma equipa: era o Morteiro, o Coxo e o Twista. Ou o Morteiro, o Coxo e tu. Era interessante. Ah, eu não participo. Ui! Eu não participo, Atenas. Às vezes as conexões entre mim e o pessoal de Portugal não têm assim um bocadinho falhas, infelizmente. E eu gosto também de comentar. E não acho que seja justo, porque sei que no fundo o problema é meu, porque eu é que estou longe. Por isso não acho que seja justo eu ter... Claro. Não é bem a vantagem, mas estar a dar um nível menos bom aos players podia ser um bocadinho melhor. E eu sinto falta do offline também. Isso é que eu quero. Ah pá, eu sinto falta, mas no Porto já não... A loja que fazia torneio já nem faz... Para uma pessoa para jogar offline tem que se deslocar a Lisboa. Ainda haverá, de certeza que vão haver alguns espalhados pelo. Talvez até no Porto, porque temos bastante pessoas do nosso server que moram no Norte. Dragonek! Outra vez! Não vemos throw breaking hoje. Não. Mas não é, tô breaking. Não gosto. Bom counter hit. Do it again. Está. Resultou. Resultou que foi a ronda. O pushback é bom. E aí, Paisev, também vais lá meter os jabs. Oh! Back turned! What? Tá mesmo. Ah, pois. Temos 1, 2, não, Smiley. Quer ser outra vez? Let's go. Break those throws. Smiley a aproveitar do throw damage para acabar a ronda. Já foi para aí umas 3 ou 4 rondas. Acho que tu, para ser honesto, sim. Acho que só uma ronda que ele não acabou com o back com o throw. Foi com o Rei Jart. O resto, exatamente, o resto foi tudo com o throw. Há quem diga que pronto, está no jogo, é para ser usado. Exatamente. E tens esta vantagem de poder acabar as suas rondas por causa do troll. Mas pronto, Smiley então a levar 1-0 contra o José, depois de eliminar o Gorn, já. A fazer a vida um bocadinho mais fácil para o Freedom e para o Chief. Que são os outros dois contestants que temos da equipa do Smiley, para a Hard Casuals. E temos o Pilot Systems. Eu ainda estou curioso, ainda tenho aquele bichinho. Sobre o outro character. Qual? O próximo da próxima equipa. Sim. Ainda não sabemos. Exatamente. Bem. Para casa uma coisa que também. Que a equipa
Do Flick, do Call Me Senpai e do Guilherme, exatamente. Round 1. Fight. Já que estávamos numa de females characters, se formos seguir esta trend, apostava se calhar numa Kazumi ou numa Asuka. Ou até Já vem, Jinx. lá está, tudo é possível. Até pode calhar outra Catarina ou outra Lily. Não há Sim. nada que impeça isso. Ok, let's go. Vamos embora. Cuidado com o wall carry. Ah, não, que vez tem isso para a jogada. A jogada Resultou. acaba por levar à mesma o round. Punish. Bom punish. Finalmente temos. Pode usar também o Ghost Framer da Catarina. Oh, cancelar e dar o Seven Launcher. Temos comboios. Pois, os comboios é a especialidade. José a mostrar que ainda não está acabado. Let's fly a bit. Wake up off kick logo assim. Snake Edge. Não vejo low. É unseeable. Enrage. Break this one. Não. Smile. Tentou. Sai um bocadinho tarde o rage drive dela. 1-1. That's it. O José mesmo a mostrar que não, isto não vai ser assim tão fácil como aquele que. Como estavas à espera, porque, meus caros, eu ainda estou aqui. Ou então pode ser isso, Mike. Quem sabe? Nunca se sabe o que é que vai na cabeça do Smiley. Exatamente. Calhar pode ser mind games. Tipo, toma lá este aqui, Paga lá sabe no que é que pediste. para ganhares um bocadinho de boost de confiança. A lenda do Smiley. Get ready for the next battle. Arctic Snowfall, temos Infinite Stage. Vamos ver quem aproveita mais deste No Wall Stage. Só em movimento, Heal with Punish. Tanto um como o outro têm estado on point, though. Sim. Quando possível. Round 1. Fight. Mas pronto, um igual. José contra Smiley. Off. Get your legs off. Backdash to infinite. Let's go. Wake up, 3. Ela aqui virou, sim senhor. Virou? Don't drop. Ronda. Aí está. Oh, nice. Round 2. Fight. Acabar com o running da Catarina foi uma boa escolha. Sim. Bem, Até, agora estamos. Ah, ele. amigos. Estavas a mostrar o background, as obras lá atrás. Ok. Aqui ainda não reparou, é um míssil Pois. nuclear. Get charged. Bem, então quando. Isto é que é? Passagem de Aprendeste tudo, modelos? vai ser.
Isto é a passagem de modelos? Eu imagino, estás a ver aqueles soldados ali atrás, o que vai na cabeça deles, do tipo... Exato. O que é que se passa? O que eles estão para aqui a fazer? O que é que eles estão para aqui a fazer? Exato. Do tipo, nós pagámos bilhete para viver uma luta, não pagámos bilhete para ver uma passagem de modelos. Temos uma de biquíni na neve, descalça, e outra de saia. Yeah, exato. Pronto, e agora tens um infinite backdash. Pronto. 2-0 para 0. Acho que foi o primeiro time-up que nós vimos hoje, by the way. Sim. Ainda não tínhamos visto time-up. Não. Punish. Snake Eyes. José Cola é assim. Hop kick. Okay. I've got a second hit, buddy. Bom, if punish side step, let's go. Off axis, acaba por dropar o combo. Um pouco. Hop kick, apagar. Not again. Oh, o Smiley vai querer acertar mesmo. Ah, Power Crush aqui, para acabar. Está. 3-0. E então ele a dar aqui a volta. O José acabou por dar a volta. Começou a perder um de 0 e acabou por ganhar 2-1. Exatamente. Tinhas que ir lá fazer um refill, Chief. Fazer um refill na gas. É, tens que... Mas pronto, então, Smiley, tanto fora, só temos então o Freedom e o Chief. Eu acredito que seja provavelmente o Freedom deixar o Chief como final boss, maybe. Yeah. Talvez. Aqui temos. É o Freedom? Ah, é, sim senhor. Temos os dois final bosses deixados então. De cada equipa, como têm feito, pelo menos a equipa do José. Para já sim. Vamos lá ver como é que o Freedom se vai comportar contra a Catarina. Freedom é um player bastante paciente na maneira como ele joga, e bastante à base de poking e de whiff punish. Vamos ver se ele andou a treinar com a Catarina ou se já sabia alguma coisa. Vamos ver. Ele vai, quando digo vamos, se safa-se com a Catarina em relação ao matchup, que ele vai jogar de Lily. Outro infinite stage, let's go. Vamos embora. Ele gosta de infinito. College volta para a tua mamãe. Ok, round 1. Temos Freedom contra o José. Não sabe o cheese da Season 1. Eu também apanhei com ele. Não te sintas mal, Freedom. Eu também apanhei com ele. Mais do que aquilo que realmente via. E aqui sempre siga. Garantido. Ui. Round 2. Fight. O José está a querer dar speedrun a isto. Será que ele vai explorar o Freedom? Vamos. Ui, punish. Teve a sorte que ele não mandou o segundo hit do OP. Só mandou o primeiro. Porque o José olha para as horas, ele tem uma consulta assim, estás a ver? Ele quer despachar isto.
não vou tolerar, não vou tolerar, não senhor. E acabou por levar a tática do Smiley. Acabar o round com o break, com o drop. Bah, tinha que tentar. Bem, uma coisa certa, Freedom estudou os combos. Qual Snake Edge Poke? Ah. 25 segundos, temos Catarina com Rage. Ui ui. Ah! Ui, Jesus! Ai que ele não sabe a string! Bom sidestep, o pick though. Não houve um punish correto. Cabeçada, let's go. Mais um poucozinho. Defender o up kick. Não temos punish, bom, não side kick, step. Temos só um jab. Let's go, compensar agora. Tal. Como é que é bom? Vamos embora. Um combo ali. Breaker neck again. Exatamente. Olho low. KO. 1, 2, acabar o round, Freedom, levar 1-0. Não temos speed gun, diz ele. Exatamente. Eu gostei, mas foi o outfit do Freedom. Não sei se reparaste naquele pormenor. A Lily toda vestida à classe para ir para uma festa, estás a ver, e de nada, uma fita vermelha na cabeça. Para a panda de Kung Fu. Como quem diz, não estou para brincadeira. É verdade, Mike. Sim, se bem que o Rage Drive dela acaba de ser mesmo só usado para combo ender. Mas a parede dava jeito, sim. A parede acaba por lhe dar ali unscale damage como caraças. Pode acabar por sempre por utilizar o Richard a seu favor, como, sei lá, como With Punish ou Defying Frames. Neste caso, se calhar é o melhor. Era a melhor opção. Mas, entretanto, temos Vermilion Gates e agora sim temos Catarina de volta com paredes. Mas atenção, que a Lily também tem muito bom all carry. Sim, e o Freedom já mostrou que o All Carry está lá. Ele sabe, ele tem lá os combos, de certeza absoluta. Então temos 2-1. 2-1, 2-1, 1-0. Peço desculpa, 1-0 para o nosso grande contestant que não tinha uma consulta às 5. Não. Tekken! Why do you take so long, Tekken? Aqui temos, vamos lá. Finalmente. Aí está. Freedom. Acabou por levar então o primeiro. Não. E o José vai ter que adaptar aqui, provavelmente aproveitar. Ele sim. Uma coisa que se calhar deveria tentar What the hell just happened? O José devia tentar era talvez abusar um bocadinho do cheese. Não sabe se o oponente sabe ou não. Os outros por acaso sabiam. Mas... sim, ele não. Lá está. Mas ele no Freedom ainda não tentou. E a Catarina é aquele character. Se o teu oponente não saber o cheese. Tu abusas e abusas e abusas.
Instant screw, let's go. Oh, boa, salta bom! Aquele sneak edge é tão lindo! Ainda levou com o counter hit. O primeiro ainda teve tempo para dar o segundo. Oh my god. Counter hit launcher. Ai. É sempre difícil acertar lá, por causa mandou 3x4, se não me engano. Plus frames. Aproveitar os plus frames. Sempre. Bom poking da parte do Freedom. Bom sidestep. Não temos screw ainda. Será que ele sabe? Sabe sim, senhor. Não! Tinhas que mandar a joelhada. Counter hit launcher. Não temos como. Freedom não estava à espera. Mas temos. Float. Ok, calma. Careful with the legs! Bem jogado. Final round. Fight. 2 igual, temos final round down for 2. Well standing 2. Launch punish? Não, temos launch. Bom upkick, sim senhor. Drop his food. Temos rage na Lily. Muito cuidado. Não, break. Senhor. Isso não vai resultar em mim. Garantido, sim senhor. Desta vez não falha. Bam! José, mostrar que isto aqui não é free. Exatamente. Ele dizia tipo, lá por tu não ser Freedom, o jogo não é free, portanto tens que lutar um bocadinho. Pois é. Um é igual. Não é nada. Eu acho que agora o Freedom vai mudar a cor da fita para cinturão preto. Ele já reparou que o cinturão vermelho não resulta, vai ter que mudar para cinturão preto. É pressão, tem que meter pressão no homem. Exatamente. E agora vamos ver de que lado é que está o momentum, porque tanto um como o outro, a partir do momento em que perdem este, vão ter que chamar o final boss para substituí-lo. Vamos lá ver. Tanto para a equipa do José, que chamaria o Invictus, ou para a equipa do Freedom, que então chamaria o Chief Dragon's Nest. Dragon's Nest é aquele tipo de stage que muitas vezes vai acabar por não ter um clean wall splat por causa de todos aquelas sidewalls que muitas vezes se apanha. Pronto, um igual, José contra Freedom, Catarina contra Lily. Let's go, final match. Yeah.
não aproveita os plus frames. Estás para deixar em crouch? Ok, well set em 2. Também nada. Light. Boa trade. Não aproveita os plus frames. Oh não, ele não sabia. Isto é uma boa altura para usar o Rage Drive também. Tentar apanhar o teu oponente. Desprevenido no meio da stringera. Ui? Oi? Temos um D5. Estou? Não. Afinal não. Foi só um breakzinho. Exatamente. O típico do Tekken. While standing 2, não tem follow-up, legal. Dar off-axis. E12. Ainda não vimos. Bom ida. Falta de matchup knowledge da parte do José em relação à frame data. São tantos characters que às vezes. I can't blame the players. Tipo, acho que o técnico deixou o ponto em que são demasiados caracteres para saberes. Pedida-me a speedrun! Não, not gonna take the speedrun. Ai. Sem um malandro, não sei se foi intencional. Mas era muito bom. Muito bom. Aquilo era o ball splat gatejar logo ali. Ok, drive até. Tira mais damage. Do it again! Snake Edge! Do it again! Deixa o Freedom Pixel. Rage não vai tolerar isto. Demasiado damage do Rage. Bom punish no Snake Edge. While standing 2. Breaking his legs. Do it again. Vamos mais uma. Ter o teu oponente no mix-up. Do it again. Não. É bom, mas não pode ser abusado. Não, isto vai acontecer. Spring Kick, punish com 2. Follow up de um throw. Não temos punish no wake up 4. A levar com o Rage Drive e acabar. O senhor Freedom acaba por levar o 2-1. 2-1, exatamente, desculpem. O 2-1. 2-1 e vai ter que chamar agora o final boss. Bom Rage Drive da parte do Freedom. É que o Rage Drive é muito bom mesmo. Tem bom range. Como já vimos. No float da Instant Screw também. Sim. É o Wi-Fi, Freedom. Sou eu que estou a usar o Wi-Fi. Peço desculpa. Pronto, Freedom contra Invictus. Os characters, lembrando, serão sempre os mesmos, por isso já sabemos que vamos ter Lily contra Katarina. Para além de serem os mesmos, não significa que seja sempre a mesma coisa. Cada player tem a sua maneira de jogar o character. Uns com mais fundamentos que outros mais explorados que outros, em termos de move list. Vamos ver se o Freedom vai levar isto ou se o Invictus vai realmente dizer não, they call me final boss for a reason. Round 1, let's go. Check his legs. Oh,
contra, kick do slide up, minha counter hit instant screw. Oi! Não houve punish. Ele sabe. Ai ai ai, não temos break no 1 plus 2. Acaba por levar o damage da wall também. Primeiro round para o Invictus. Exatamente. Já agora chegou o final boss. Bem jogado, bem punido e 12 dela, sim, é launch punish. Bem punido, sim senhora. É, lá está, é a tal conversa do matchup knowledge. Exatamente. Não só teu, mas quanto ao teu oponente. Ou do character do teu oponente. Sim. Bom sidestep. Temos wall splat, será? Não, muito longe. Acaba por ter o damage da wall. Não, don't do it again, man. Just Bem jogado. Então. Bom comeback da parte do Freedom. Bem jogado. Muito bom rage drive, sim senhor. Ótimo range que o rage drive tem. E tracking. Dá track que tem assim um tracking, então não sei, não... Ah, sim senhor. Mais okay. Do que aquilo que realmente parece. Breaker, não né? Há break. Não temos break no throw. E vais para o show. KO. E o tchauzinho para acabar. Standing 1 a acabar. Fight. Temos infinite stage agora, trocou. While standing 2 a punir, don't do that on me, I see those. Tá. Checker legs. Ui! Olha a trade! Ui! Oh! Um 3 a acabar! Exatamente! Há quem diga que é dos melhores round enders. Muitos characters têm. É uma tool engraçada. Hop kick a dar whiff punish. Let's go! Morra! Um punish down for 2. Follow up! Ui, olha o pixel! Será que temos um 3? Não temos um 3, down for 1 a trackar! Quem diria que a Lily fosse apanhada antes da sidestep por um down for 1. Eu sei que ele traca para a direita. Ou para a esquerda, neste caso, a esquerda da cadeirinha. Mas julgava que, por acaso, a Lily fosse capaz. Se calhar foi late. Ou se calhar até não percebi se foi counter hit ou não. Para ter apanhado ali a carregar. É. Mas pronto, invicto a levar 1-0. Exatamente. Com o final boss. Será que vamos ter... Ia ser engraçado termos aqui final boss contra final boss também. Twilight Conflict. Só random stages. O que é bom. Acaba por demonstrar que o que interessa realmente é o skill. Exatamente. Interessa de onde lutas. Exatamente. Por acaso, este stage é um dos meus stages favoritos. Eu também gosto, sim. Principalmente na última ronda. Principalmente por causa da música do Lars, não é? Exato, a começar. Eu por acaso gosto bem da música do Lars neste stage. Curto bem. E uma curiosidade, assim, uma parte, foi a primeira música que foi feita oficial por uma banda para a franquia Tekken. Uma cena assim, interessante. Eu sinto mesmo, falta é do fato especial do Lars do Tekken 3. Sei que eu sinto falta. Pá. Com a luazinha na cabeça. Ui! Primeiro round! Oh my god, 16 segundos de round? Isto é speedrun? Olha! Pá, olha para as horas, já são 4h30, meu. Invictus a não deixar respirar. Ok, está a dar mais um tempinho agora. Vai, pensa lá que só tens mais 5 segundos até aos 15. Exatamente.
Pronto, já está. Boa paciência da parte do Freedom a levantar-se, cuidado. Check him with the down forward ones. Ai, esses counter hits, não podes, tu sabes. Não podes fazer isso, Freedom, rapaz. Tu já puniste isto, Freedom. Estás a fazer, rapaz. Ai, ai, ai. Não houve punish. Dammit, eu já nem lembrava daquele pontapé, Phoenix. Que bujardona que aquilo é. Ora aí está. Ui, bom punish. Senhor. Agora bom sim. Bom punish da parte do Freedom. Dash in down for 2. Get off of me. Get off me, bro. Ui, nas costas. O movimento é com a Lily, sim senhor. Mas temos aqui o Invictus a levar. Damn. Invictus a levar 2-0. Get off. Get off me. Call your boss, please. Vamos lá ver o próximo. Temos o Valkyrios no chat. Como é que é, Valkyrios? Aí está o Valkyrios. Amado por todos nesta comunidade. O homem mais conhecido nesta comunidade. Quem quiser um autógrafo, meta-se na fila. Na fila, exatamente. E ele agradece. E quem quiser jogar de Lydia também se meta na fila. Verdade. Que o homem anda a dar-lhe na Lydia. Full time. Mas sim, então acabámos por ter... Final boss contra final boss. Exatamente. Vamos ter então os dois últimos das duas equipas invictos contra Chief. Vamos lá ver. Dois players bastante skillful em termos de knowledge. Uhum. Acho que tem o knowledge suficiente tanto para um character como para outro. Isto por acaso, por exemplo, para mim, principalmente este torneio, eu gostei bastante de estar aqui a comentar e estar a ver, não só estou a comentar contigo, Fox, mas também porque estou a ver jogadores que eu os conheço por certos characters e estou a vê-los jogar com outros. A parte mais interessante do torneio de Mokujin é que, os podemos ter aqui muitos bons players, mas se calhar não temos bons players com os characters que lhe calham. Exatamente. O knowledge está lá, dos básicos do que é o Tekken está lá, mas o character é o character no fundo, e só aplicando um bocadinho mais de uma semana, que é o tempo, que é o único tempo que eles tiveram para praticar com o character, é que percebes muitas coisas do próprio character, exatamente. Temos a imagem de marca do 30 wins. Chief, what have you done? Temos a imagem de marca do Chief, que é o bastão nas costas. Vamos lá ver se ele o larga hoje. Já ia. Já começa. Forgotten Realm, para não esquecer, tanto um character como o outro, tem muito bom damage a partir destes floor breaks. Tiveram muito proveito dos floor breaks. Muito proveito mesmo. ai. Punish no dano por 2. Matchup knowledge. Wall standing 2 para punir. Tan. Temos slow break.
damage. Let's go. Let's go, speedrun. Perfect. 7 golden letters, 2 Invictus. Let's go. Bom with punish. You can't do that in my face, buddy. Oh, falhou 3. Não. Já, o Shiv quer mesmo acertar com o taco. Ele quer acertar com... Aquilo é o unblockable dela, não é? Ah, é o unblockable? Yeah, por enquanto ainda sim. Bom, sinceramente, parecia... O taco é só para o Oki. Ok. É que parecia mesmo o... Ai. Parecia mesmo a animação dela ir buscar o taco para dar. 3-0. E lá se vai a 30 win streak. Se calhar era isso que ele queria. Ele tipo, Phonix... Eu não quero mostrar o meu skill. Exato. E ele agora disse bem, agora que estou no zero, está na hora de voltar a recuperar a streak. Mas vimos que o Invictus não está para brincadeiras. Tudo que seja para o Punish, o homem estava lá. Get ready for the next battle. Arena. Vamos para a arena. Chief, como é que é? Aperta com ele, meu. Faz as 30 win streaks contarem. Está na hora. Ou as 30 win streaks. Exatamente. Está na hora dele voltar. De ele voltar às 30 win streaks. Round 1. Será que é agora? Respeito. Exatamente. The crowd cheering for them both. Já para não falar que temos o Pac-Man. Os saltos da Catarina no meio das strings. Não. Não viu low, é unseeable. Snake Edge and Sibyl, what is this? 1-2. Hey, any punish is better than no punish. Exatamente. Spring kick. Oh my god. Respeito na cara. Ui! Ari, let's go. Kid Charge! Opa, pega Snake Edge! Olha lá então. Não preciso de counter it. Agora vais lá corrijar. Agora tento meter a ver um filme que até. Horas. Que até choras. Round 3. Oh god. E ainda se ri no fim. Kid Charge outra vez? Pega! Oh my god, what is this? Oh meu Deus. Ok, não tivemos o All-Star em inglês. Punish? Poor it. Só estou por cima. Sim. Do low. E pumba! Já estavas a pedir demais. E 2-0 leva o Invictus. Logo assim. A carregar a sua equipa. A mostrar quem é que é o real final boss. Exatamente. É, e com isto tudo já temos. Já temos 4 jogos feitos. Entretanto, o terceiro jogo do Round 2
o Gaspacho Videojuegos perdeu 3-0 contra os da Cult of UAG. E agora vamos para o round 3 então. Vamos lá ver qual é. Já que agora realmente. Que vamos ver o review do último eles já jogaram. Eles já jogaram entretanto duas vezes, mas a gente ainda não apanhou nenhum deles on stream. Pois não. E ainda não vimos qual é que é o character. Nós temos que ver o character. Nós temos que tirar as nossas dúvidas. Se vai ser outro female, se não vai. Não foi nada, Chief. Tu deste foi toda a tua energia ao smiley. Isso é que aconteceu. E depois, como é óbvio, não tinhas nenhuma para ti. Pai. Foi isso é que aconteceu. Exatamente. Contestants, move forward. Show yourselves. O que é que vamos ter a seguir? Será que vamos ter Tryhard Casuals contra os Colts? Ou vamos ter os videojuegos contra os whatever it's written in fucking, what is it, Chinese? Is it? O jogo 6 primeiro? Não, é os Tryhard contra os Colts. Contra os Colts. Então, sim senhor. Disse agora ao Tuga, vão ser os Tryhard Casuals. É o jogo 6 do round 3. Então, vamos ter os Colts contra Tryhard Casuals. Por isso escolham quem vai ser o first contestant. Já temos o primeiro a aparecer, temos o Smiley. Sim senhor, e quem é que vai ser a outra? Temos o Smiley, quem é que vai ser a outra? E é que vamos acabar então por não saber o round. Okay, desculpa, o jogo 5 vai ser on stream ou vai ser passado agora? Vou ver os dois. Off? On stream, boa. Okay, então ainda temos a hipótese de perceber quem é que realmente é dos videojuegos o character. E temos o Flake a entrar contra o Smile. O Flake ainda não jogou hoje. Que nós tínhamos visto, não é óbvio. Eles tiveram outro jogo no round 2 que a gente não viu. Agora vamos ter o Flake. Mas sim, ainda não vemos o Flake hoje. Não. Lá ver como é que ele se safa com a Link. It's your time to shine, buddy. Get ready for the next battle. Este é o teu momento. Waifu versus waifu. Lily versus Xiaoyu. Let's go. G-Corp Helipad Knight. Temos duas wall breaks aqui interessantes neste stage. Stage. Sim, porque não é só uma coisa de wall break. É que atrás dessa tens outra. Podes fazer outro. Levar o character
para a outra wall e fazes o wall combo. O que é excelente. Principalmente com characters, como ele diz, conseguem fazer isso. Acho interessante ver isso. Mas aqui o Flick entrar mesmo. Entrar à grande. Mesmo tipo, não estou aqui para brincadeiras. O que é isto? Tracking. Aqui não consegues o combo, não está o Fexis. Nice. Uau. Engraçado como o Dawn for Doom ia lá buscar mesmo assim. Sim, sim. Foi porque foi em trade. Porque uma break. Eu estava a ver aquele Dawn for Doom ser crushado também. Pois, foi aquilo que eu disse. Como o Fake joga de Yoshi e eu disse que ia haver uma cacada e entre aspas. Com ele a fazer aqueles backholds. Counter hit. Vamos embora! Parede outra vez! Aí está! Kid Charge, ó! Uf! Querias! Foi bem tentado! Foi bem. Queria ter soltado! Ok, não soltou okay. O primeiro! É, soltou o segundo! Super Crush! Play Cat, pumbas! Pam! Oh god, how many times? Tiro o solei. Oh, não drops isso, não drops. Adapta o combo, meu pai. Mano, bem jogado, ele acabou por levar mesmo assim. Sim. Get off. Ok. Eu não acredito que ele. Oh my god. É que acerta sempre o segundo. Holy fuck, tens de meter os joelhos primeiro. Como fizeste há bocado. Em vez de mandar logo o launcher. Eu por acaso não sei qual é que é o input. Provavelmente, sei lá, parece uma cena tipo 4 do mais. 3 mais 4, uma cena. Sim. Page drive. Back turn. Finishing the round. E eu falei que ia dizer, não há cá. Closing the round with no remorse, bem jogado. 1-0 para o Flake. Jogado a parte dos dois, como não tínhamos visto ainda o Flake, acho que está aprovado em termos de steal da Ling. Foi o único contestant que a gente ainda não tinha visto da equipa dele. Acho que os três players estão familiarizados com o character o suficiente, pelo menos. Sim. Uomo de Sirio. Deixem lá o Valk em paz, pá. Ele vem em paz. Round one. Seja um amigo. Vamos embora. Do it again. E não podes fazer isso. Não, senhor. Pick up. Oh, olha. Bem punido, sim, senhor. Bem, senhor. Ui. É o follow-up. Uma semana às vezes não é o suficiente para. Sim. Para acertar os timings e tudo mais. K.O. Check his legs. Fight. Se há pessoa que não tem medo de acabar os rounds assim desta maneira com stagger lows, é o Flake. Exatamente.
mais uma vez, estamos no circo. Vamos embora. Ai, porque não fizeste o follow-up, Smiley? Oh, God. Uf. Garantido nas costas. Round 3. Fight. What the hell just happened? What are we watching? Isto é que é mesmo um circo, Phoenix. Esse tal back turns é só passarem de um lado para o outro. O que é que eu disse? Era uma cacada. Low, check is low. Nice, ele ia, pro... ele ia outra vez para o Stagger low. E vai acabar com isso, vais ver. Ah, não. I saw that coming. Isto é muito do Flake. Ficar à espera na tua cara, tu cometes um erro. Ou à espera do timing certo. E acaba por levar dois, certo? Exatamente. Over Smiley. O Flick a mostrar que era tipo o final boss que estava escondido na equipe. E agora temos provavelmente Freedom, se eles continuarem com o mesmo layout. Não temos o Chief, straight to the point. Será que o Chief já foi buscar a sua energy drink? Vamos lá ver, vamos lá ver. É, Jebs, é. Away OP. É sim senhor. Podes tentar. Podes ir tentando. Reza só que o Flake não faça outro logo a seguir. AOP para AOP. Get ready for the next battle. Temos outra vez o Cave of Enlightenment. Vamos lá então, terceiro... desculpa, terceiro não, segundo... jogo. Chief contra Flay. Ei, que é tu, justo? Ei. Round 1. A não passar intros, a dar aquele lock no botão do start. Do it again. Drop kick nos pés. Não há dropkick para ninguém. Down, perdão. Round 2. Fight. Lobby, ai Jesus. Logo ground start. Ai meu Deus. É logo assim. Isto é logo a abrir. Não é cá TD isso. É sempre a dar. Oh god, isto é o combo! Oh meu Deus! Meu Deus. Foi
Foi uma boa opção a última da hora, sim senhor. Ela vai chorar. Oh, meu Deus. Opa, outra vez. Tempo a rodar. Bom punish. Fight. Sim, eu acho que esse aqui é o punish, já. Yeah. Exato. Foi só um bocadinho tarde, mas se fizesse a tempo consegue. Tenta outra vez. Wall spot. Bem jogado. O tal Oki. The Ling. Com paredes é ridículo. É muito bom. Ali a dizer. Isso não foram jabs. Eram jabs fully charged. Lá está. E eu falei que logo ela manda com estes nomes, então eram jogos. Já viste? Wise words. Exatamente. Wise words, ladies and gentlemen. Mesmo. É só um ponto de vista. Sim. Mas voltando às raízes, Mishima Dojo, fair and square, não há cá ângulos manhosos, na teoria, em termos de wall splats. Ah, let's go, Chief contra Lake. Fight. Get off, bom with punish. Get off of me, not gonna finish the round like that. Ui, pouca paciência no outstanding 1 da Lily. Tekken 3. Nice! No flunch punish! Ele não estava à espera de conseguir defender. Perfect! Perfect. 14 Fight. Seconds. Prepared, let's go! Isso é um jab também. É um jab com. Com umas probabilidades assim um bocadinho melhores, mas. Hop kick, let's go! Back turn! Será que ele carregou? Carregou! Tenta dar o troll! E leva aqui o segundo round! Oh god! What is this? Counter hit, não temos pick up. Sempre a rodar, apanha sempre. 99% das vezes, tá como. A não
partir o throw e apanhar com o low, acabar o round 2 igual. Temos o special! Temos o special do Chief, eu estava a ver que nunca mais vinha. Tanto tempo que eu esperei por este momento. Ok. Here's my resignation letter. I'm out. Já não preciso ver mais o torneio. Já vi o que queria ver. Não és o único. Oh god. Jadok! Oh my god. Isso é que era Wolf. AOP no taco. Mesmo. Estou muito nervoso. Ok, isto é um igual. Temos aqui então o final match entre estes dois. Bem, vamos lá ver qual dos dois é que leva a taça para casa. Se bem que o Fleck acabou por tirar o smiley da frente, mas para além do Chief, depois ainda temos a Freedom e a equipa do Flatums, temos os outros dois que ainda exatamente não jogaram neste round, o Cypher e o Wolf. Não são horas de bichar, pá. Exatamente. E time já foi. Fight. Ok, segundo jogo então. Chief versus Flake. Get off. Chapada nas costas. Do it again. Hey, OP! Aqui está. Oh god. Dar a OP é tudo. Round 2. Fight. Ai ai ai. Ele deu evasive nos primeiros treinos. Ai meu Deus. Hey, OP, let's go. Há resposta para tudo, meus caros. Mas já se oh god. Oh meu Deus. O que é que se está a passar aqui? Ah não, Offexes! Ele go por dropar. KO. Counter hit. Round 3. Fight. Bem, isto vai ser no round brown do Flake, será? Flake está a mostrar tudo menos piedade. God damn it, tudo palha nestes dois characters. Oh god. Ok, let's go. Playing with your food, I see. Não, ele ia para outra vez! Não mata, atenção, mas ali acaba por dar o rage. Ali no limite da vida. E vai ser. Ah, e agora defendeste? Ai ai! Vai lá, como então. É que eu sabia que isto ia acontecer? Fuck. Ai ai. How am I not surprised anymore? Oh god, GG's. E o Flake acaba por levar
O segundo contestante da equipa dos tryhards. Exatamente. Vamos para o último membro da equipa dos tryhards. Que vai ser o Frida, meu único que falta. Oh god. Me no English, sorry. Me no English. Até tiraram clip. Claro que estamos, Chief. Foi o melhor momento do torneio de hoje, meu, sem dúvida. Eu estava à espera desse momento, no momento em que meteste os pés com as 30 win streaks no torneio. Foi muito bom. Bem, mas será que vamos ter aqui o fim? O fim para os tryhard casuals ou o Flake será que vai deixar os outros jogarem? Opa, Flake, dá lá a oportunidade para os outros jogarem, meu. Ah, Flake, tens que ir agora à consulta às 5h30, meu. Eu sei que a AOP é a resposta para tudo, mas tenta lá não usar. Sim, sim. Imagina não usar a AOP. Era engraçado. Round 1, Freedom vs Flake. AOP, let's go. Vamos embora. É que isto está-me a abrir os olhos para o que realmente estas situações podem acontecer. Oh my god. Oh, Jesus. Oh my god, nem consigo falar. Né? Nem dá tempo. Isto medo e tudo acerta. Por isso, faz com que a Link, infelizmente, vá ter lugar numa das minhas tardes de practice. Porque eu não sei o que é que eu posso fazer naquela opção. Oh my god, Snake Edge! Can you please stop? Ai, eu vi! Não, eu estou farto disto, eu quero ganhar. Tchau. Ai, OP. Do it again. You can't jump, Freedom, no down for the one. O Chief fez questão de apanhar a tool certa, que era Ford 4. Alright, acho que o Freedom desistiu. Yeah. Eu tenho uma coisa a dizer que é. Ah, eu desisto. Quem desiste? Man, olha, eu acho que o Flake a esta hora já está aí tipo a 200 km por hora, meu. Isto já. Jesus. É sempre a rolar. Isto é sempre a rolar. Foi down for the 1, Svesla. Ele tentou down for the 1. Mas mesmo assim, down for the 1 acabou por ser crushed. O down for the 1 dela não é mau. Só simplesmente estás a lidar com a AOP, não é? Acaba por dizer assim. Acaba por dizer que não aos teus mids também. Muitos. Exatamente. Aí, o down for the 1 traca para a direita, para a esquerda da Lily, certo? Por acaso não sei. Se tracar, já não é mau. Sim. O do Orang não traca. Também, não querias mais nada. Ai meu Deus. Será que vamos ter mais. Qual é mais conflito? Vamos ter mais bolinhas, mais rebolances do Flake. Isto tem sido um autêntico. Speedrun. Round 1. Fight. Caralho. Ah, está. Oh.
Vai, yeah. E ele ia tentar dar no Fernando outra vez. Oh. Não tentes estar. Aí tá. Ok, fácil, okay, por 4. Ok. Aí okay. Tá bom. Finish control. Ok. Opção. Não. É uma opção sólida. I mean, sim, sim. Tens ali bom damage garantido, sem arriscar muito nas costas. Bem, nesta ronda ele ainda não levou com nenhum. Já improve. Uf. Oh, wall carry. Wall jump. Wall jump. Let's go. Snake Edge. Já usou o float que ele vai usar aqui para o Oki. Back turn throw. Não, not again. Freedom. Not again. Not a high, buddy. Vamos para dois. Go, go. Go. Watch your legs. Aí as canelas. Isto é entre a OP e low. É. Outra vez! Está. Que mania! Que ela vai lá sempre! Ai meu Deus! Oh my god! Fight! Punish, ok. Temos punish. Tá, tá. Então tá. Tá, tá, tá. Não, não lhe podes dar espaço, tens que lhe meter pressão contra a parede, se tu dás espaço ao homem. Ele vai fazer. Fazer a mesma coisa. Ó. Oh. Puma. Oh, God. Oh, frame. Ah, lá, lá. Ok, ok, meteu a ronda. Final round. Fight. Ai, tinha ali o wall splat. Ai, ai. Lunge nas costas. Lunge de costas. I mean, não temos punish. Lunge ai, punish. Meu Deus. Ok, 2, 0. 2 já. E o Flaker não deixar os seus parceiros jogarem e levar aqui os 3. Nos tryhards. Yeah, os 3 dos tryhards. Bem mesmo assim. Foi quase sim, senhor. Só faltou. Só faltou quase. O que faltou foi toda a gente usar um taco nas costas, que isso é que dá damage, meu. O que a gente quer. Exatamente. É pouco. O taco é considerado pouco, meu. Ah, já tínhamos visto o upkick da Lily a dar float. Não chegou a dar ao AOP. Isto para responder aos Vesla. Por isso acho que Down 4 4 acho que era mesmo a melhor opção. Ali. E ok, finalmente. Agora, momento da verdade. Momento da verdade. Para quem não sabe. Eu não sei. Eu ainda não sei. Quem eu. É que os... Quem é que os videojuegos vão jogar. Têm como character? Bem, eu acho que ele não nos quer mostrar o Call Me Senpai. Call Me Senpai. Não nos quer mostrar. Talvez depois tão curiosos para que eu... Pelo menos eu estou. Quero saber se é mais uma female ou se é outro character. É, mas já sabemos que em primeiro vamos ter o Call Me Senpai. Isto é se ele quiser. Pá, se não quiserem, não é boa. Vamos todos para casa, mas cedo.
Mas pronto, Flake a mostrar No Mercy neste último jogo. Quer ver depois quem é que... Se calhar se eu der update ao challenge... Yeah, ok. Dando update ao challenge, já temos aqui. Vamos a ver. Para os únicos ganharam 3-0 até agora. Bem jogado para os da Colt. Sim. Ganharam não. Todos os jogos deles. Não. Sim, e ganharam 3-1 o primeiro. Foi 3-1 o primeiro e depois foi 3-0. Ganharam todos. 3-1, 3-0, 3-0. Vai ser interessante, quero ver. Tem o personagem. Azuka, pega uma waifus. Das previsões. Exatamente, uma das previsões. Eu tinha falado de waifus. Tinha falado de Kazumi ou Azuka. Aí está. Azuka, indeed. Super fun to play against. Super fun. Golf. Good. Ok, é, e esta é uma vassoura. Uma vassoura e uma sardinha, meu. Estamos perto do... Ah, mano, nós estamos perto dos Santos Populares, faz sentido. Está com uma vassoura na... Está com uma sardinha na mão. Get off. Ai, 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 ai. Ai, ai, que ele não sabe. Ele não sabe. Board 2, logo assim. Tan, tan, tan. Oh shit, não temos walk combo até ao fim. E não temos break no draw. Uff, rage drive. Ouch. Primeira vez que eu vejo o follow-up. O follow-up do hop kick. Back 3. Ai, a back 3. Follow-up do back 3 a apanhar em counter hit. E esta é a Asuka special. Watch your legs. Watch your feet, my man. Ele aí faz back 3 e depois faz logo down no back 3-4. Snake Edge, let's go. Morra. Ainda não vimos nenhum down no mais 2 da Asuka. Não sabe o cheese. O tal cheese. Round 4. Fight. Do it again, Snake Edge. Não temos como, though. Aí está. Eu também tenho um. Diz o senpai. Eu também tenho um Snake Edge. Kick. Aí está. Primeira ronda. Primeira ronda, primeiro jogo. E o Gon leva o primeiro. Contra o Senpai. I mean, em termos de matchup, isto era um bocadinho one-sided, diria eu, para Asuka, mas Asuka é Asuka e Sim. Acho que toda a gente já sabe o que é Asuka, não vale a pena eu estender muito sobre isso. Battle.
Round 1. Tá no layout, Valkyries. Tá no top do nosso layout. Daí do Tekken. É o Gon. Olha o Cheese, ele não sabe. Do it again. Do it again. Do it again. Morra! É tão satisfying de ver acertar. Ah, ok. Sardinha! Sardinha, pumba! Não vale atirar sardinhas! Então, é para lhe dizer assim, tens que comer sardinha, estamos no 6-1. Ui! Pumba, mais uma sardinha! Ei, o homem está cheio de fome, já comeu 3, é? Então? Gone, está cheio de fome. Toma a guarda. Come. Pumba. Toma! Toma, homem! Toma! Como alimenta-te, estás a crescer. Pega sardinhas. 5 sardinhas no round. E foram as sardinhas que lhe deram o round. E essa, isso é o mais engraçado. Ai. Ai, meu Deus. Nervice. agora vai lhe dar com a vassoura. Tal. Tem jogado. What? Just like that. Crush lows, crush highs. KO. Try to crush this one now. Round 4. Eu acho que não estamos a ver Pack 3 o suficiente. E a vassoura? Como com tudo. Oh god. Eu não posso, estou a morrer. Ai, meu punk. Dá-me o pâncreas. Não foi punish. Oh. Outra vez, pumba. Oh my god. Meu Deus. O que está acontecendo aqui? Aí está. Porra. Que olhada. Oh, man. Ai, o meu pâncreas. Só ganhou porque recebeu energia da comida que comeu. Exatamente, mano. Foi as sardinhas, meu. Cheirzinhas deram-lhe um buço. Eu digo-te, eu acho que o meu pâncreas está a doer tanto rir. Que a gente viu? Levar com o peixe na cara, logo assim, 5 vezes. GG. Umas. Quem é que vai substituir o senpai? Vamos ter então, ainda falta o Guilosh e o Flea. Qual dos dois vem para substituir o senpai? Is a Fleek? A mostrar a sua Azuka a initiate. Let's go. Embora. Isto é que foi um show de comida desperdiçada. É que não foi desperdiçada, meu. Não foi desperdiçada. Mas para além das que ele mandou depois para o chão, ele foi lá varrê-las logo a seguir. Exatamente, exatamente. Ao menos suja, mas limpa. Suja, mas limpa. Sardinhas com fartura. Será que o Flick vem também com o outfit das sardinhas? Ai, sabia que o outfit das sardinhas, o Flick, ai meu Deus. Com os seus top stats da ABC. Tá bom. Flick. Não sei quem é este Flick. Eu também nunca o vi. Talvez um novo participante na nossa comunidade. Não, este vem com o Atum. Este vem com o Atum. Atum e a bujeca na mão. Para o chão, só favor. Foi que é o 3. Counter hit. Down no mais 2. Uuuuh!
É sempre a carregar, let's go! Go! For 2! KO! É sempre a carregar, vamos embora! A carregar é que se ganha, meus caros! Para quem não sabe, se não tirares damage, não matas! Exatamente! Já dizia um velho sábio! Bate nele primeiro antes que ele bate em ti! Ai, com caras! Mano, eu quero ver o atum, meu! Estou cancelled. Ah, ele tinha ali o counter hit. KO. Let's go. Acabar com o mid. Fight. Jump back. Ao chão outra vez. Vamos lá. Não tem o follow-up do upkick porque foi para o resto da string. Não, tira as mãos. Tira as mãos, tenta dar parry este ao joelho. Isto foi provavelmente o mais satisfatório. Mesmo. Realmente eu alguma vez vi na minha vida. É que não só é um joelho, que não pode ser, como é óbvio, reversal nem parry. Exato. E como foi o wall bounce. Sim. Mano, eu quero ver o atum, meu. Estou triste, O outro mandou com as sardinhas, este tem que mandar com o atum. Ai, meu Deus, back 3, into down back 3. To the crush, wake up 3. Ok. A mandar a garrafinha pelas caras. Devia ser unblockable a garrafinha. Exato. O 4-2 patrou. Oh god. Sai daqui. Andar. Exatamente. You win. You're gonna leva o primeiro. Primeiro. Só aqui a dizer. Matei sardinhas, mas o bacalhau é melhor. Cerveja artesanal, 10€ cada pack de 4. Oh meu Deus. Está muito bom. Tudo muito clássico. Mas ainda não está acabado. Ele ainda tem pelo menos mais uma hipótese para virar o jogo. Sim. Vamos lá ver. Será que o Gon também vai limpar os três membros? Vamos lá ver. Infinite loading in the arena. Se há coisa que eu quero que eles mudem é isto, são os loadings infinitos. Ai, demora muito tempo. My god. We can only hope. Ai, vamos esperar que... Não tenha crashado. Pois, realmente. E depois essa é outra coisa. Se um crash, o outro tem que ficar lá, a não ser que seja o host a crashar e o lobby vai logo. Exatamente. Mas neste caso o Tog é o nosso host do lobby, por isso se um deles crashou vamos ficar aqui até... Exato. Até amanhã. É provável que tenha tido um crash, o singing está a demorar demasiado tempo. Sim. Se calhar o Flick crashou, ou até pode ter sido o Gon. O Gon ainda não crashou hoje. Sim.
Olha, já que estamos assim, dos outfits que tu vistes hoje, qual foi aquele que tu achaste mais engraçado? Eu gosto do clássico e do básico, por isso talvez tenha sido o que o Cypher estava a usar para o Link, aquele preto. E pronto, foi certo, temos o Flick Exatamente. que crashou. Deixou. Exato. E para ti, Tá certo. que é que tu achaste Opa! dos outfits todos? Vai, eu vou dizer sincero, eu pensava que da Catarina ou do José, com o cabelo cor, com o cabelo arco-íris, com o chuveiro na cabeça, era top. Mas depois vi aquela Asuka com a sardinha e com a vassoura, e depois vejo esta Asuka com o bacalhau nas costas e a cerveja na mão. Oh, esquece, eu juro-te, eu gostava de ter essa criatividade, meu. Eu gostava de ter. Acho que é portuguesa, com certeza. Ah, pois. This Aqui não game, dá, don't crash meu. again. É, por favor, não crash. We beg you, game, don't crash again. Lá está, isto muitas vezes não tem muito a ver com os players, é mesmo o jogo em si que Exatamente. acaba por simplesmente dizer que não e ficas no loading infinito ou então crashes ou seja o que for. Esperemos que não aconteça. Entretanto temos Twilight Conflicts. Aquele stage que tu adoras. Exatamente. Que eu adoro, vou ser sério. O meu stage favorito é o Hour of the State. Ok? Adoro esse stage. Para jogar de Lars é. Ah, Masterpiece. Adoro, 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 adoro esse stage. Mas agora, também adoro esse stage por causa da música. Eu digo-te, se o Hour of the State tivesse a música do Twilight Conflict, Round one. esquece. Era Fight. tipo. Não havia melhor. Mas pensei que existe jogo box. Pois? O nosso grande salva-vidas mod. A jukebox. É possível meter. Exato. Sempre a rodar, não temos low parry. Oh god. Oh my god. Meu What Deus. is happening here? Temos. O Flick a entrar. Oh, não sei daqui. Oh não, demasiado Oh tarde. não. Não só foi demasiado tarde, Round como two. também não era uma boa opção esse Fight. HRB. Exatamente, exatamente. Ias ficar numa posição assim um bocadinho chata. Sim. Chuta! Eita. Ok. Lá está. KO. Round 3. Fight. Ui, já espera, logo assim. Logo, pumba. Esse já não é um high neste jogo. Logo assim. Mas bem, ó Fox, eu vou-te sair agora uma hora quando sou imprevisto. O Wolf vai ficar na tua Ora é essa. companhia, ok? Obrigado Obrigado tu por ter estado por aí. Fica pela bem, companhia. grande abraço, querido. Boas, E Wolf. Um abraço, bem-vindo, querido. Wolf. Tudo bom? Bom, maldinha, continuem aí com o Wolf e com o Fox. O resto de um bom torneio. Portem-se bem. Mais uma vez, obrigado pela Jogo, tudo companhia. bom? Queres uma boa tarde, meu Tchau, tchau. Pá, força. Tchau, tchau. E bem-vindo, Wolf. Muito Seja obrigado, meu bem-vindo, caro main Capuoto. Link Show You. Sabes como é que é? Espero que tenhas gostado. Vai divertir-me imenso. Ok. Este tipo de torneios dá sempre uma pessoa se divertir mais, Ah, por causa sem dúvida. o elemento random acaba sempre por. Não! Oh, não, não, não. É Traque verdade! acerta! Oh, Dem! Ele acerta nas caixas e É leva o fraco! E 3-1. ganhou agora, Dem! Muito bom! Boa escolha ali! Não estava à espera que trocasse, não. Oh my god! A Cá única está, coisa não. que o Gon tinha que fazer era Rage Drive. É. Mas já sabes que o Gon gosta de tentar umas coisas artísticas, pois é isto. Mas foi muito bom ali a escolha do Flick. O Felipe que anda a mostrar como é que se joga de Asuka. Sem dúvida. Eu cheguei com ele, por acaso foi muito engraçado. Tenho que admitir. Quer dizer, com todos Ah, pois eles foi, trouxeram. vocês encontraram-se no round 2. Sim, eu joguei com eles, com todos os membros. Foi muito engraçado. Principalmente isto das sardinhas do Senpai.
nós fizemos o mesmo, tipo, foi off stream, não é? Mas nós fizemos o mesmo, e olha, eu ri-me tanto que eu também tinha a sardinha na mão com o Link e por acaso andámos daquilo de um back and forth. Andaram para sardinha contra sardinha. Por acaso foi, ainda levei com umas sardinhas. Foi muito fun. E isto é o que interessa, não é? Este torneio também é para isto, é para a galhofa, e estarmos aqui. Sim, eu duvido que alguém esteja a levar este torneio assim tão a sério. Ninguém está a jogar com os mains e estava fora de questão um main sequer calhar, porque foram logo todos banidos. E acho que esse é que é o objetivo. Acho que o objetivo é divertirem-se e mandarem a OPs com fartura. Eu acho que todos os jogos. Counter hit! Ai, o Gona não defender ali o lowzinho dando back 4, não é? Ai, ele já não sabe a quantas anda. Exatamente, tem que dar soco check na cara. Ok, está na parede. Oh, nice. Temos rage available. Drop, mete os olhos nisto. Damage. Bem jogado, all splat. Muito bom all splat ali do back 4. Ok, back 3 para começar. Bom back 3. Ai! Ai, o combo. Acabou por dropar. Como da Catarina, que é só Danford, Danford, Danford. Caso não é muito difícil, verdade. Olha, dá break ao throw, vai para o Oki. Ah, oh, back 3, back 3, o famoso. Cá está, nunca falha. Tem ele ver com o back 3, estou aqui a falar. Breaker neck, let's go. Muito bom, eu acho que o Gor não está a conseguir aguentar este ritmo avassalador da parte do Flick. E ainda não deu duck jab ele ali na... Ele continua-se a baixar aquilo, isso já bom, não é um high. É bom forte 4. Okay. Não, no mais 2. É que... Get off! Bom, let's go! E o keep out! Esse tempo a correr, o homem não para a falar, let's go! Oh, Drop, tu não me digas que andaste a treinar estes miúdos, olha para isto, este gameplay é todo a ti! Isto é todo Drop! Oh, olha o cabalhau, vai o cabalhau! Oh my god, isto é demais! Ele manda bem 3! Queres atacar? Não, reversal. Bacalhau into back 3, let's go. Breaker leg. Levanta do chão, wall bounce. Unblockable. Ai, eu não vou acabar com o unblockable. Oh, e cá está. Acabou com o reversal. Muito bom. O drop é que estava, pá, muito bom da parte That's do That's the lesson for today, my friends. Yeah. Nunca atacar a Asuka enquanto ela está sob pressão. Esse é o truque. Pelo menos não com moves que possam ser reversed, a não ser que saibas chicken, obviamente. Falta o Ayashi para mandar a cabeçada a todos. É o quê? O Miguel a fazer downforward 4. Que é tudo garantido. Com este tempo. Ok, agora queremos o José. Ok. O Oren é que se lixa nestas situações. Ou mandas low. Ou então estás lixado. O homem não tem cotovelos em lado nenhum. Por acaso o Arango. O Arango tem de estar. Eu vou supor, né? No teu caso, né? Tu jogas do Arango, tens de estar bait ou reversal e fazer back 3, não é? Mas lá está. Mas e se ele não para o reversal? Não, não é isso. E agora a recovery é mais curta, não é? Pois é. Isso é o problema. Eu sei que é o problema. A melhor opção é. Em vez do back 3, se conseguires, é meter um Just Frames Car Rocket, porque tu ainda tens que dar o CD input e ainda leva tempo a sair. E podes dar launch, mas o mais provável é não acontecer. Mas mesmo que seja on block, mas é uma também aquela cena. Sim, exato, é safe, não é um grande problema. Yeah. E depois é estar à espera que se realmente. Não conseguires e que o pair ainda esteja ativo, tens de meter lá, tens de já estar à espera ali em cima para dar o chicken. Porque é um risco que tens de tomar. É um risco que tens de tomar e chicken sim. Faz parte. É, mas é assim, é um risco das duas partes, não é? Se formos a ver bem. Sim. Tens o reversal, obviamente, da Asuka, a pessoa que está por trás, não é? Também tem os seus timing. Depois temos nós que tentamos punir o caso, não é? No fundo também tu consegues ver a recovery, não é? Tu sabes, consegues perceber se quando ela parou ou assim, mas obviamente no meio do match é mais complicado. Sem dúvida alguma. Mas por acaso vou tentar usar essa tech com o TGF, agora que me lembraste disso. Normalmente uso forward 3 para lidar com a Asuka nesses contextos.
E neste caso que dá para dar chicken, convém ter sempre atenção, porque é provável que o teu oponente pode até não cancelar, ou tu mandas se calhar demasiado cedo, e vai acontecer o reversal, por isso é estar sempre ali já, é já estar preparado. A cópia do chicken. Mandar isto ou aquilo, sim. E yeah, estares com o botão preparado. Então vamos lá ver se o Flick consegue passar aqui para o José. Era óbvio, ele já sabe. Aqui não há queijinho, se faz favor. Eu também pego na Asuka. Oi! Logo assim! Ok, muito bom. Aquele não mata aqui. Step on her, perfect! 15 segundos de round, holy! Um round da Catarina. Anda cá, vamos lá, partir esse pescozinho no chão. Já está a ouvir, muito bom! Boa opção de reversal ali. No meio da string. O Drot já... Mais uma vez o Drot a tirar notas. I know, right, Drot? No meio da string ter o reversal é que Big Brain, meu. Damn, aquilo é aquele Big Brain. Nem eu fazia ideia que dava, sou sincero. Ok, cá está, vai tudo. Boom break. Ao kick, cá está. Vou tentar. Deu crash. Sentido. Mais e, outro. Vamos game. Embora. Nice. Let's do it again. Round 3. Fight. Muito bom. Daqui o José. É backdash, ele também agora é só esperar um bocadinho. Aproveitar. Oi! Olha a grafinha. Grafinha. É bom o running. Já se tenha cheio. Olha o running move. Já chega de tão, meu caro. Isto vai dar wall combo. Exatamente. Não mata por causa do Ofexis. Será que mata? Mata, sim, senhores. Ok. 3-0, perfect! José a mostrar no Mercy. Sem dúvida. Ok, mas vamos ver agora, não é? Porque isto é o primeiro jogo entre eles, as coisas ainda estão a ser observadas. Sim, é verdade. Muito pode acontecer ainda. Sem dúvida. Opa, vimos o Gorn supostamente também estava todo entretido e, no entanto, levou o reverse card. Vamos ver agora, então. E acho que então o homem está com definições ultra boosted e então vai meter tudo em potato mode, que é para conseguir jogar. Potato mode, sabes como é. Olha que as primeiras vezes que joguei Tekken não foi em potato mode, nem vi os logos. Eu já não os vejo normalmente, então assim. Potato é. Depois tens o Valk, que vê os logos todos. On reaction, L sweeps e coisas do género. Não defendeu os mids, mas isso. Já o Velo usa mais, até quando eles não existem, encostados à parede. Pá, na parede aí já temos que ver que é mais. É um hábito, digamos assim. Os lows na parede, pá. Ok, está a demorar um bocadinho. Imagino que estejam a fazer já a fazer thinking. Eu estou impressionado que o Valk ainda não mandou aí um tiro no chat. O Valk está a FK para variar. Manda já para a Shibok. Devíamos ter aqui uma Shibok no Twitch também, que é para mandar o Valk. Exato. Oh, Frida, olha aí que o homem é que. Até que estás trigador, está. Ligaste o gatinho. Muito bom. Bem, vamos lá para o match, não é? Aqui o... Ver se o Flick consegue dar a volta. Mas é, obviamente tem mais experiência, não é? Mas já vimos tudo, não é? Enfim, Cave of Enlightenment, let's go. Temos então o segundo jogo entre eles do José contra Flick. Aqui, será que o José consegue? Para quem está a começar passar? A jogar Tekken, eu recomendo o Overhang. Muito bom, Overhang, vale a pena. Os combos ainda são um bocadinho manhosos, estás bem que o Overhang não é fácil. Não, o Overhang é super fácil, o Overhang é que não, meu.
Ah, ok. O Aranga é que é mais difícil. Acho que eu estou um bocado noob nesse departamento. Acho que é o homem do... Do Aranga e do Ovaranga, isso é a tua casa. Deixa isso para ti. Ok. Nice crush. Get off of me. Let's go. Ali talvez... Lost standing. Foi muito bom ali o Lost standing. Bom for for. Bom punish. Vai para o wall? Este move é ótimo. Não. Este move é ótimo. É muito bom mesmo. Ah, são 13 frames. Yeah, são 3 frames mid-high, se não me engano. Sim. Mas tens que vê-lo, yeah. Deixar on point, obviamente. Falta de paciência do Flick, cover lock, segundo hit do pop kick. Zé usar boas opções. Por favor, claro, já está o move lento, como tu estavas a dizer, não é lá. Move mais lento para dar ali o... Dar o bait, yeah. Reverse, às vezes é o melhor. Down for the 1 a checkar. E acabam por apanhar, fica a saltar. É, o Flick tem que ir atrás do... Oi, está à procura do... da Bind, provavelmente. Olha a garrafinha. Olha. Ora, aí está. Esse não dá a esquivar, todo assim. Ele acabou por estender o reversal, mas mesmo assim apanhou o wall splat. 3-3-3-3-3. Okay. Another one, let's go. Tem imenso crash. Ai, olha o rage. Encounter it. Não, E defendeu, let's go. Defendeu e puniu. O homem estava acordadíssimo. Sem dúvida alguma, está muito on point. Está muito bom. E agora vamos ter o Gilosh. Contra o... E sim, só falta um, que é o Gilosh. Vamos lá ver quanto familiarizado está ele com... O próprio caráter dele e contra a Catarina. Sim, não, eu joguei com ele, por acaso. Os três parece ser o que está mais habituado ao character. Fez umas coisas engraçadas. Sem medo de ir para os loucos, uma coisa que eu reparei. Muito bom da parte dele. Aí vamos ver se ele consegue parar o José ou se o José consegue ganhar aqui o set para a sua equipe. Ou se tem que vir o Invictus, não é? A ver, vamos. Chamei um Invictus, out of nowhere. Não, deixa eu estar. Está a descansar depois dos matches todos que já fez. É, e gostaste de nós, ali na minha equipa, soltámos o Flake. Gostei, sim senhor. Se tem para rodar, o Flake estava a ser patrocinado pelos Beyblades. Fone. Exatamente, era de um lado para o outro. É, literalmente podias meter a música de background. Eu vou buscar o VOD e vou meter a um theme edit, song do coisa. Caraças, o homem estava sempre a rodar. Sem dúvida alguma. Mas a melhor parte foi o Flake a tentar dar a Cali Roll e o Taka a acertar. Isso foi ótimo. Chifa ali sempre no betting cage, ninguém passa por ele. É o jab, aquele jab, pá, é tão bom, pá, que até dói. Acho que o Chifa não está como fosse jam. É, então, é um high e tudo. Por isso é um jab. É um bocadinho mais grande, tipo do Gigas, mas exato. Olha. É tipo o Gigas. Isto qualquer dia, o pessoal faz torneios. Custom, que é para o Gigas em vez de ter o jab dele, não, usa o Taser e acerta-te a metade do stage. Aí tu. Twilight Conflict 2. Esqueci-me de usar o meu lightsaber com a Link. Pois foi, não foi, não usaste, não. Não foi, mas usei Key Charge, por isso também deu. Key Charge resolve todos os problemas, não? Gilosh contra José. Primeiro jogo entre estes dois caras e é a única last hope que a equipa do Gilosh tem. Entendi. Porque se ele entretanto perder, acho que é o fim para eles. Termina, sim. A ver, mano, tudo é possível. Já sabemos como é que é o Tekka, não é? Sim, principalmente estes loadings. Provavelmente alguém crashou e já se sabe como é que é. Não me parece o... Quer dizer, já não digo nada, não é? Não vai atender-se.
Se o pessoal tem o jogo no HDD, mas como tal, não, estamos vivos, let's go. Estamos vivos, let's go. Cá está, mais uma vez a representar Portugal. Como graças. Amor à bandeira. Counter hit. Não vai para a parede, não. Não usou o outro move qualquer. Bom duck ali. Bom duck, acabou por não punir. Epá, um jab é melhor que nada, não é? Como se diz. Ah, tinha que estar duck. Faltou o duck no high outra vez. Falta de matchup knowledge, talvez. Talvez um bocadinho também, não. Não está à espera que seja. Venha as coisas. Não podes carregar quando a Catarina está em por frente. Downforward 1 para Downforward 4. Dói um bocadinho. Manda outro. Já está, muito bom. Ai. Ai, o Whiff de Fortes na cara. Vai conseguir. Gilosha a usar um bocadinho mais da move list do que realmente andamos a ver. Nice post frames, bom mais dois, mas usei muito bem. Muito bom. Bom catch, acabou por dropar. Não é fácil, o combo um bocado chato. Bom, 4-4-4. Esta patada! Não conhece a string. Cuidado! E throw a acabar. Oh, não acabou! É o pixel! Ok! É o novo pixel! Arava quer, como tinhas dito já há uns metros atrás. É verdade! Ah, não tem duck ali. Boa tentativa. Top his legs off. Um pouco. Make him back. Ui, carregou, foi counterido, sim senhor. Ui, o truque. Acho que, eu aposto que aquilo foi o Bin. E pois, aquilo pareceu-me ter sido estudado. Yeah. Ora, aí está. Isto é Catarina Season 1. Bem jogado, Ed! Oh my god, Arada Care once again! Que reviravolta! Oh my god, o damage! Aquele damage! Aquele damage dive na parede! Holy! Damos mais uma voltinha! Não está habituado ali ao low! É garantido! Não usou garantido! Parece safe! Ele recusa-se a usar lows! Ele recusa-se! O José recusa-se a usar o low para acabar! Eu vou continuar a permir o high e o mid, mas não vou mandar low! Que resiliência ali o Gilosha a aguentar uns 10 segundos! Boa paciência, sim! Um pixel de vida! Muito bom. Faltam mais back 3 para dar o comeback, pá. Sem dúvida. O back 3 é sempre uma excelente tool. Eu sei que a Kat consegue punir, mas não consegue dar longs. Não estou em erro por isso. Talvez o Drot me possa esclarecer isso, talvez. Mas eu penso que não é possível ela dar longs. Que a Asuka vai muito para trás e acho que o Opkick não chega lá. Sim, tem bom pushback o back 3, sim senhor. Duvido que chegue, não sei. Ok, fair enough, Trot. Mesmo, fair enough. Ok. She's the least of our problems. Sem dúvida. Eu acho que desde o começo da Season 3 a Catarina desapareceu. Ficou lá para trás, ficou. Sem dúvida. O próprio Guirlanda acho que não tem jogado com ela, por aí podemos ver o quanto ele mudou de dares. Acho que agora joga de Gandalf, se não tem erro. Fez ele-se não bem, para ser sincero. De um para o outro. Sim, sem dúvida. Um faz o que o outro faz, mas faz tipo 10 vezes melhor. E vi que a razão foi por não haver character loyalty. Tão simples quanto isso. O pessoal que jogava Catarina é o mesmo pessoal que neste momento joga provavelmente Zafina ou de... Ou de Kazumi. Vão para o top tier e não querem saber do que era que estão a jogar. Simplesmente querem jogar top tier.
É isso, tipo, quando... counter hit, não deu dano. Ui, cá está o back 3. É, eu acho que não consegue. Ok, outra vez, aquele move é tão confirmable. Bom. Punish. Que sidestep, let's go. E tens que ajustar o combo. Tem que ajustar o combo, exatamente. O Zé não está habituado a isso. Ui. Ok, não estava à espera. Não sei se foi rico. Blockable, não dá. Olha aí. Cá está aí. O crochinha. Foi merecido. Esta foi merecida. Por acaso eu. Dá no mais 2. Era punish, eu vou ali por muito. São menos 18, não estou em erro. É um livro e fato ali, Zé. Nice. Tá bom, low, cá está o pouquinhozinho que eu te falei quando cheguei com ele. Bons loucos. Checar as pernas do oponente. Tem que se diz que se... Com paciência e bom wave punish. Bom wave punish, sim senhor. Um dano. Acabou por levar um low wall splat que não deu para ele. Okay. Não é wall splat, isso não há problema. Bom. Não acreditou. Ótimo, Duck, sim senhor. Cuidado com o Rage, não! Tinhas Rage! Isso era Rage Drive, amigo! Rage Drive na parede é tanto damage. Assim, sim, porque ela fica no scale de. Pois fica, na wall. Não sei porquê. Porque também tirarem isso ao character. Coitado, sim, né? Sim. Também com todo o dano cá no jogo, sim, eu concordo contigo. Manda um, manda dois, manda três. Está. É bom dar um back 3. Ui ui ui. Aí esses jump packs. Garantido. Check his legs. Não, chapada no alto da pinha. Bom mid ali para checar os decks. É bom, dá um foro de 1, manter o spacing entre ele. É, o crowd. Também, cá está o back 3. Chefe! É, quando em dúvida, quando em pressão, back 3. Exatamente. O Drot aprova essa mensagem. Que punish, faz gol. Ok, sim senhor. Cá está. Vai haver. Vai para o wall. Temos aqui o wall. Não temos wall damage, temos. Vamos para o Snake? Snake é já esta hora. Ei, nunca é uma má altura para tal. Boom break. Tem que estar à parede, muito cuidado. Temos rage available. Tínhamos rage available. Vamos ver. Só que o Zé acaba. Round for Doom. Muito bom a checar. Mais uma vez a recusar-se a acabar com o LoL. Sumida certa, para que usar o LoL, não é? GG. E por aqui ficamos. Acabou por. Exatamente. Por levarem. Não levaram o torneio, porque isso levaram vocês. É, sim, sim. Mas foi 3-0. Uma excelente performance de todos eles. O Invictus a fazer um excelente trabalho, a dar o coaching, não é? Como capitão. Sem dúvida que foi bastante interessante. Temos então os da Colts que acabaram em primeiro, os Whips que acabaram em segundo, os Try Hard Casuals em terceiro e, por fim, Gaspar de Videos Regos em quarto. Obrigado a todos, GG. Foi sem dúvida divertido, mas infelizmente foram só waifus. Muito infelizmente. Peço desculpa, Sr. Gon. Anda capitão com 19 anos, ou 18 ou 17, já nem sei, já me perdi. Quando aprender a punir com a Nina, avisa. O homem adora punir. Mas sim, foi muito interessante. Para mim foi uma experiência diferente, porque não estava à espera de jogar com um character destes, não é? Já tenho alguma experiência a jogar com characters com stances e setups, mas isto foi um bocadinho diferente.
Foi, foi definitivamente engraçado, pelo menos. Tivemos aqui alguns momentos sim, engraçados, sim, principalmente momentos, das sardinhas e para não falar do taco do Chief no AOP. Não podia faltar. Essa foi muito boa. O taco no AOP. Bem, mas eu espero que tenham gostado. Espero que tenham tido uma boa tarde. E acho que vamos deixar aqui. Eu não sei se queres adicionar mais alguma coisa. Okay. Podemos fechar então. Pessoal, obrigadão por estarem por esse lado. Obrigado por terem participado. Fiquem atentos, principalmente ao nosso novo Discord, o Iberian Tekken. E provavelmente vai ser anunciado coisas no futuro lá. Assim como no Tekken Portugal. Por isso, mantenham os olhos abertos. Esperemos por um próximo torneio. Vejo-vos a todos até lá. Tenham o resto do bom fim de semana, pessoal. E uma boa semana daqui para a frente. Tudo bom. Fiquem bem. Tchau, tchau. Tchau, tchau.